Minhas amigas, meus amigos, muito bom dia a todos. Vamos agora fazer um bocadinho de silêncio. Já estamos todos no ponto de encontro, está tudo bem. E então agora nós temos umas surpresas para vocês, porque se portaram muito bem. Eu estou muito contente. Então, o que é que vai acontecer? Vamos assistir a um pequeno momento musical, protagonizado pelos alunos do quarto ano, que vão interpretar o hino da Maria da Fonte. E depois a seguir temos outra surpresa, está bem? Agora vamos fazer silêncio para ouvir os nossos colegas a cantar, certo? Viva Maria da Fonte, hoje visto.
Então, bom dia a todos. Meu nome é Mário Lanção, eu sou do Grupo Operacional Sinotécnico da Polícia de Segurança Pública. Muito obrigado desde já pelo convite. Vocês provavelmente têm cães em casa. Quem é que tem cães em casa? Põe o dedo no ar. E tantos. Então aproveitem agora para estar atentos e verem o que é que ele faz. Os nossos cães são treinados pela motivação. Pode ser com comida, com brinquedo. Um afastamento. É claro que no início isto custa, não é? É um trabalho diário. Sabem porque é que a cadela está tão atenta ao Jorge Santos? Porque ele depois vai brincar com ela. Uma salva de palmas para a boneca. Ao ver o brinquedo, ela faz tudo para brincar. Agora vamos-vos vamos-vos explicar como é que a gente faz a iniciação do trabalho. Nós vamos pedir à nossa colega Ana Alberto que se vá colocar num sítio ali à frente, talvez, e vamos dar início a uma busca. No início, nós temos que explicar ao cão que é isto que pretendemos. Não vamos esconder a vítima de modo que ela não veja. E vamos pedir também que ela faça uma marcação. Neste caso, é uma marcação ativa. Vão ver, a cadela vai chegar, vai detectar a vítima e vai ladrar. Porquê uma marcação ativa? Porque pode-se dar o caso de o condutor não estar a ver o cão. E se não está a ver, não sabe que está ali uma vítima. Isto para a cadela é um jogo. É uma brincadeira, não é? Para nós é trabalho, para ela é uma brincadeira. Agora, uma mais difícil. Nós temos que variabilizar o treino até chegar ao objetivo final que vocês à frente já vão ver. Normalmente o figurante está imóvel, ou seja, a vítima está imóvel. Agora vamos pedir um menino, um voluntário para se esconder. Em tantos, só precisa de um. Um que não tenha medo de cães. Embora os cães... A boneca não vai morrer. Ok. Já temos ali uma menina, uma voluntária. Pois. Então agora vamos imaginar que é uma situação real, que toda a gente veio depois do exercício, mas há uma criança que se perdeu e nós não sabemos dela, não é? Então vamos pedir à boneca que nos ajude, através do nariz, que os cães têm um olfato muito poderoso, e através do nariz ela vai nos dizer onde é que está essa criança. Tomem atenção, podem olhar para lá. Jorge Santos já mandou a boneca procurar. Vamos ver o que ela faz. Ela já está a marcar, provavelmente já ali já descobriu a vítima. Portanto, a boneca está a fazer uma marcação, provavelmente já deu com a vítima. Pronto, uma salva de palmas para a boneca. Então gostaram desta experiência? Sim! Muito bem! Os nossos amigos também se portaram bem, não se portaram? Sim! Pronto, agora vamos acalmar. Vamos respirar fundo. Vá, entrar o ar para dentro.
E agora vamos expirar. Muito bem. Vai-se seguir outro momento especial. Vamos proceder à entrega do diploma de participação nesta iniciativa à Escola Rolo de Carvalho, porque todos se portaram bem, não é? Sim. Pois. Para esse efeito, eu vou solicitar a presença do Sr. Diretor do Agrupamento de Escolas, o Professor David Sousa. Tenha a bondade de se dirigir. Muito bem. Convido o Sr. Secretário de Estado Adjunto. Boa. Convido o Sr. Secretário de Estado Adjunto da Educação, Professor Dr. João Costa, para proceder à entrega deste diploma. E neste ato também peço a companhia da Sra. Secretária de Estado da Administração Interna, Patrícia Gaspar. Então, segurar aqui. Muito obrigado. Muito obrigado. Parabéns. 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 Bom dia a todos. Bom dia. Tudo bem? Eu só 30 segundos para vos dar os parabéns. Quero-vos agradecer pela vossa performance, pela maneira como vocês participaram neste exercício. É muito importante que logo em casa, quando chegarem a casa, contem aos pais como é que ele correu. Correu muito bem. Vocês tiveram aqui uma atitude exemplar. E, portanto, quero-vos os parabéns. As pessoas que vieram estão deliciadas convosco, perceberam que vocês, que são os meninos e meninas, que realmente estão preocupados e que sabem que têm que se proteger e sabem como é que são de proteger e, portanto, dar-vos esse agradecimento. Está bem? Muito obrigado em meu nome e em nome também dos vossos professores e dos funcionários da escola, naturalmente. Antes de baterem palmas, queria só aqui, se me permitissem, concluir os agradecimentos pela presença, que há bocado não consegui acabar, ou porque entanto não tinham chegado e já chegaram entretanto, ou que me esqueci. Portanto, agradecer a presença do Sr. Vereador da Educação, o Dr. Frederico Pinho de Almeida, que também está aqui presente, o Sr. Diretor-Geral da Educação, o Dr. José Vitório Pedroso, e também do representante da minha Associação de Pais, o Zeca Duarte, que também está aí, que também chegou depois, e portanto, agradecer-lhes a presença. É um gosto, é com gosto que os recebemos aqui, portanto, muito obrigado e tenham comportamentos seguros, que é muito importante. Obrigado. Obrigada pelas suas palavras, mais uma vez. Pode-se, senhor, está a E agora vamos também aqui conceder a palavra ao Sr. Secretário de Estado Adjunto e da Educação e depois também de seguida à Sra. Secretária de Estado, a Dra. Patrícia Gaspar, do Ministério da Administração Interna. Está bem? Vamos ouvir também o que eles têm para nos dizer, porque é muito importante. Sr. Secretário de Estado. Muito obrigado, Dra. Paula. Muito bom dia a todos. Bom dia a vocês, em primeiro lugar. Posso ouvir um bom dia grande? Sempre ainda estava tudo meio a dormir, mas não me parecia. Queria cumprimentar, para além dos alunos e das alunas, todos os professores desta escola, todo o pessoal que cá trabalha aqui na escola e que permite que tudo, que este dia tão bom aconteça. Cumprimentar o Sr. Diretor do Agrupamento, agradecendo a sua hospitalidade, a todos os dirigentes que aqui estão, tanto do Ministério da Educação, como o Sr. Presidente da Autoridade Nacional da Proteção Civil e as restantes forças e autoridades aqui presentes, dar um abraço de agradecimento por nos acolher mais uma vez tão bem ao Sr. Vereador da Educação aqui da Câmara Municipal de Cascais e, obviamente, dar aqui também um abraço à minha colega Patrícia, parceira de muitas iniciativas, para que toda a gente aprenda a cuidar de si e a viver em segurança. Também, muito rapidamente, dizer-vos a vocês, os mais pequenos, meninos, primeiro, parabéns, vocês fizeram isto muito, muito bem. Palmas para vocês. Segundo, como o professor David disse, vocês agora que já aprenderam, o que é que vão fazer lá em casa?
ensinar aos vossos pais, não é? E aos vossos avós. Quando é que pode haver um terremoto? Amanhã, daqui a bocado, etc. Portanto, nós temos que ter estas regras sempre na cabeça, não é? Não é para fazer hoje e esquecer depois da manhã. E depois deixar aqui uma mensagem a todos, que é: a escola também é isto. A escola é um lugar onde nós aprendemos a ler, a escrever, a fazer contas, a pensar, mas também aprendemos a tomar conta de nós próprios e a tomar conta dos outros. Quando se fala daquela palavra comprida que vocês já ouviram falar, cidadania, isto significa nós termos, aprendermos a tomar conta de nós e a tomar conta dos outros com inteligência e com muita responsabilidade. E é por isso que todas as vossas professoras e o vosso professor aqui presentes têm isto na sua missão, ajudar-vos a ser muito responsáveis. E por isso trabalhamos na prevenção, no cuidado quando há um terremoto, na prevenção dos fogos, na proteção do ambiente, na proteção do bem-estar de toda a gente, para, como dizia o professor David há bocado, nós crescermos porque aprendemos a ser felizes e somos mais felizes quando cuidamos uns dos outros. Por isso, muito obrigado por nos receberem e, mais uma vez, muitos parabéns a todos. Então, bom dia a todos outra vez. Bom dia! Já tirei isto daqui, que assim é mais fácil. Que eu sou sempre, quase sempre maior, mas pronto. Então, antes de mais, eu queria uma palavra para os mais pequeninos. Novamente, já ouviram aqui hoje, muitos parabéns, foram absolutamente fantásticos. E aquilo que hoje vocês aqui fizeram, que pode até parecer um bocadinho brincadeira, e no fundo também é, é algo de muito, muito sério e de muito importante, que um dia pode fazer a diferença nas vossas vidas. E por isso é que é também muito importante que vocês em casa partilhem com os vossos pais, com a vossa família, o que aqui fizeram, ensinar-lhes como é que isto se faz, perguntar ao pai e à mãe, ao avô, à tia, com quem vocês vivam, se têm lá por casa, por exemplo, um kit de emergência, que de certeza já ouviram falar aqui também na vossa escola, e contribuirmos assim todos para que possamos ter uma escola, uma casa, uma comunidade mais protegida, mais segura e que vocês todos consigam, como dizia o meu colega João, cuidar de vocês, mas também cuidar dos outros. Porque, de facto, nós podemos ter um sismo. Pode acontecer em qualquer momento. Esperemos que não, mas temos todos que estar preparados. E, portanto, mais uma vez, muitos parabéns por aquilo que vocês aqui fizeram. Esta menina que está aqui ao meu lado, quando eu aqui cheguei hoje, deu-me uma prenda. Uma placa muito gira, que tem um verso, tem um poema, e que diz: eles nem sabem nem sonham que o sonho comanda a vida. Eu, quando era da vossa idade, sonhava que podia mudar o mundo. Acreditava mesmo. E foi uma coisa em que eu nunca deixei de acreditar. E o recado e a mensagem que eu hoje vos deixo aqui, um pedido, é que vocês hoje que têm 6, 7, 8, 9 anos, e de certeza que têm imensos sonhos, que nunca desistam deles. Porque no dia em que nós deixarmos de sonhar, é o dia em que as coisas deixam de acontecer. E vocês têm todos um papel muito importante nas vossas vidas, na vida da vossa escola, da vossa família e no futuro do nosso país. E, portanto, o pedido que eu hoje aqui vos deixo é que nunca desistam dos vossos sonhos. Pode ser? Sim. Está prometido? Sim. Parabéns a todos. E agora uma palavra para os mais crescidos. Os agradecimentos já foram feitos. Em meu nome também, em nome do Ministério da Administração Interna, dar mais uma vez deixar uma enorme mensagem de parabéns pela forma como a comunidade escolar, como a Proteção Civil, têm conseguido levar a bom porto estas iniciativas.
Eu sou do tempo, há 9 anos atrás, quando lançámos pela primeira vez o Terra Treme. É uma iniciativa inspirada numa iniciativa americana, o Shake Out, que tivemos muitas dúvidas se iria colar aqui no nosso país, mas não só colou, como vingou e está a dar frutos. E a isso se deve o trabalho de todos, um trabalho diário, muitas vezes feito de forma anónima, por tantas pessoas, quer num contexto institucional, quer num contexto muito pessoal, que vão nunca desistindo de sonhar e de acreditar que merece a pena continuar a investir e a trabalhar nestas questões. As nossas gerações, esta geração, provavelmente não se lembra de algum dia ter sentido um sismo, coisa que não acontece, por exemplo, nos Açores, mas Portugal é, efetivamente, um país onde o risco sísmico é uma realidade, a par de outros riscos. E, portanto, tudo aquilo que nós fazemos nesta matéria, em matéria de prevenção, em matéria de preparação, de lembrar todos os dias, sempre que possível, que temos um papel a desempenhar enquanto cidadãos e enquanto comunidades ativas, estamos a contribuir para que um dia, no dia em que isto aconteça, não sabemos quando, mas sabemos que vai acontecer, possamos todos estar preparados. Porque há aqui duas dimensões, e permitam-me alongar só mais um bocadinho, há aqui duas dimensões fundamentais. Há o trabalho que as forças e que os serviços fazem, que as entidades do Estado fazem, desde a Proteção Civil Nacional à Proteção Civil Local, aos Corpos de Bombeiros, à Polícia de Segurança Pública, parabéns por mais uma intervenção e por todo um trabalho fantástico que hoje aqui nos trouxeram um bocadinho apenas daquilo que vocês fazem, mas de outros agentes de Proteção Civil. Há este trabalho institucional de responsabilidade do Estado, que é muito importante e que tem vindo sempre a ser feito, mas há um trabalho de cidadania, da dimensão individual de cada um de nós. E só vamos conseguir chegar a bom porto enquanto estas duas dimensões estiverem efetivamente em coordenação, em perfeita sintonia e alinhados num mesmo objetivo. Não é algo que se consiga fazer de forma isolada. E eu, enquanto responsável política por esta área da proteção civil, mas que tenho 20 anos de proteção civil de terreno também comigo, garanto-vos que nós hoje estamos muito melhor do que estávamos há 20 ou há 30 anos atrás, e isto deve-se a todos nós, a todos vós. Estamos no caminho certo e espero que consigamos sempre continuar neste caminho, porque há ainda uma longa estrada pela frente. Muitos parabéns a todos. Uma palavra muito especial à doutora Paula Almeida, que tem sido uma enorme motivadora destas questões, que nunca desiste, que trabalha todos os dias com escolas, com lares, com uma série de outros parceiros da nossa sociedade e que tem sido, de facto, um elemento fundamental para que não se perca a vontade de bem fazer proteção civil no nosso país. É um excelente exemplo. Eu já trabalhei com ela, tive esse privilégio. E, portanto, Paula, muito obrigada por tudo aquilo que nos ensinas todos os dias. É um gosto, tem sido sempre um gosto. Muitos parabéns a todos. É um gosto trabalhar nesta área e vamos acreditar que estamos todos, de facto, no melhor caminho para um Portugal cada vez mais resiliente e mais capaz para responder a catástrofes e a situações menos agradáveis. Muito bom dia. Obrigada a todos. Obrigada, Sr. Secretário de Estado, pelas suas amáveis palavras. Obrigada também ao Sr. Secretário de Estado. Agradecemos a vossa presença. Queremos também agradecer a presença de todos os parceiros, todos os agentes que estão aqui hoje connosco, em particular também a Polícia de Segurança Pública e os seus amigos. Também temos que agradecer aqui a presença dos bombeiros e a vossa presença é fundamental para que estas coisas todas corram muito bem. Ainda temos uma terceira surpresa que os meus amigos e as minhas amigas vão poder depois experimentar, que é uma mesa sísmica. E que vai simular o tremor de terra para nós percebermos quanto é que isto pode abanar. Vocês no período da tarde vão poder, portanto, fazer esta experiência. Esta mesa sísmica é uma plataforma da Santa Casa da Misericórdia de Lisboa e só temos que agradecer também ao Dr. Lírio Lopes pela sua amabilidade em possibilitar esta experiência aos meninos das escolas. Também tem sido um parceiro ao longo destas edições da Terra Treme. Muito obrigada também, Dr. Lírio Lopes. E
Moçambique, com a autorização da Sua Excelência, o Secretário de Estado Adjunto da Educação, que já fugiram para ali, e o Secretário de Estado da Administração Interna, a Doutora Patrícia Gaspar e o Doutor João Costa. Vamos dar por encerrada esta sessão. Queria só convidar os presentes a passarem pela sala do ginásio, já aqui ao lado, para também experienciarem e verem como é que esta mesa, esta plataforma sísmica funciona. Mais uma vez, bem-haja a todos.